Olá malta, como é que vai? Sejam bem-vindos ao episódio número 22 da nossa série Single Player. E bem, no último episódio tivemos a mexer lá na árvore, tivemos a pôr lá uma proteção, conseguimos aqui este tridente incrível. E hoje, como temos estado a trabalhar em projetos antigos, hoje quero voltar aqui ao laboratório e tentar terminar isto aqui. Eu quero começar a fazer projetos novos, mas eu sinto que este aqui ainda não está terminado. E então, antes de seguirmos para algo novo, vamos tentar terminar este aqui. E bem, no último episódio, eu por acaso ainda não sei porque ainda não saiu, mas eu gravei o episódio de maneira diferente, ou pelo menos renderizei de maneira diferente, renderizei a 720p, 60fps, e então o vídeo demorou-me muito mais tempo a pôr no YouTube, demorou-me quase 10 horas, e eu estou muito curioso para saber se vocês gostaram da qualidade. Eu acho que a qualidade ficou bem melhor, eu estive a mexer em algumas alterações, e eu vejo muitos de vocês realmente querem qualidade melhor nos vídeos, e eu realmente compreendo, mas infelizmente a minha net não é a melhor. Eu tenho andado a falar aqui com a minha operadora da zona, e quero tentar ter fibra, porque eu ainda não tenho fibra, a minha internet é muito má, e eles ficaram de vir aqui instalar, mas entretanto por causa do vírus eles ainda não vieram, e então eu prometo que assim que eles instalarem aqui a net eu vou tentar gravar vídeos a 1080p, porque eu sei que vocês já alguns comentaram assim, mas ele tem um computador assim bom, e grava a 1280-720p com resolução. A cena é que eu desde que comprei o Minecraft, desde que eu comecei a jogar em 2011, eu sempre joguei Minecraft com tela minimizada, nunca joguei com tela cheia, então faz-me muita confusão jogar com tela cheia para poder gravar para vocês. E para não falar que quando eu tenho aqui a tela minimizada, eu consigo ter muito espaço no ecrã para estar a ver um vídeo no YouTube, ou estar a ver algum site de lado, com algumas informações por causa do vídeo, algo do género, então isso facilita-me bastante quando estou a gravar também, e eu só tenho um ecrã. Se eu tivesse dois ecrãs, certamente seria mais fácil fazer isso, mas bem, eu prometo, agora vamos começar a trabalhar, eu prometo que assim que eu tiver net melhor, eu vou começar a gravar vídeos em 1080p, de resto eu espero que os vídeos em 720, 60fps tenham ficado com melhor qualidade, pelo menos eu senti muita diferença, e eu acho que vocês também vão sentir. Mas bem, nós estamos então aqui no laboratório, hoje eu quero, não sei se vou terminar, mas eu quero fazer aqui muita coisa. E então eu tenho várias coisas para fazer, tenho aqui um aldeão, quero fazer uma pequena barraca para trocar com ele, carne podre por esmeraldas, vocês estão a ver que ele está aqui, e está a vender então aqui a carne podre, e agora tenho que tapar isto aqui, sem que ele fuja, tenho aqui esta cerca, vamos colocar aqui esta cerca. Quero fazer também uma pequena sala para colocar aqui a zona de encantamentos, que neste momento vocês estão a ver que não está aqui nada bonito. Aqui também quero fazer uma zona de baús, onde os itens vão sair dali e vão ser arrumados automaticamente aqui nos baús. E agora, antes de eu começar a fazer isso aí, eu tenho aqui alguns blocos de magma. Eu vou precisar de muita linha para um projeto futuro, porque eu quero tirar as vinhas todas daquela árvore, quero fazer com que elas fiquem um pouco mais curtas. E eu vou precisar de muita linha. Então, eu vou colocar aqui um pouco de magma e esperar que as aranhas vão caindo e vão morrendo, e eu venho aqui de vez em quando apanhar a linha enquanto estou aqui a trabalhar. Ok, as aranhas já estão a começar aqui a morrer, já vou conseguir aqui alguma linha. E a primeira coisa que eu vou fazer vai ser então aqui a zona de armazenagem de todos os itens que estas farms eventualmente vão produzir. Já tenho aqui uma pequena sala preparada, e antes de começar a fazer aqui o organizador de itens, temos então aqui 5 itens principais que este laboratório nos vai fornecer. São então as setas, os ossos, a carne podre, a teia e o olho de aranha. Depois temos alguns itens secundários, como o ferro, a batata, a cenoura, a armadura, espadas, pás, arcos e penas, e também galinha dos jockeys, dos zombies. E então, eu tenho aqui este pequeno espaço, este espaço tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E como nós temos 5 itens principais, vou colocar aqui duas fileiras de cada para cada item principal, e depois vou fazer aqui outra secção com baús, com os itens secundários, como com as armaduras, as batatas, as cenouras, as penas, as galinhas, etc, etc. Vocês já devem ter visto isto aqui tanta vez, eu vou só fazer isto aqui e depois eu já vos mostro o processo final. Bem, acabei de fazer aqui a armazenagem, está a funcionar bastante bem. Entretanto, já estive a organizar aqui todos os itens e mesmo agora estou a pôr ali alguns itens na corrente e já vos posso mostrar. E vocês podem ver que está a funcionar. Neste momento aqui é só para virar armaduras e vocês estão a ver que está a chegar aqui armaduras. E agora vou começar a chegar aqui neste baú mais acima. E já temos aqui esta carreira toda cheia com estas armaduras e estas coisas todas. Mas bem, como eu vos disse, eu fiz então duas carreiras para aqui a carne podre, duas carreiras para os ossos, setas,
os Olhos de Aranha e também a Linha. Depois tem aqui uma carreira para o ferro, que ainda não sequer chegou aqui nenhum. Depois temos aqui para as batatas, para as cenouras e depois assim para armaduras. Eu pus aqui por esta ordem, mas não quer dizer que vá só pés para este baú ou só calças para este baú, porque eu não sei se neste momento é possível conseguirmos organizar os itens que não fazem stack dessa maneira. Mas bem, então temos aqui tudo o que é armaduras, tudo o que é arcos, tudo o que é pás e espadas, vem tudo para aqui. E vocês estão a ver que está aqui a ser tudo organizadinho. Mas bem, esta é então aqui a zona de organização de baús. E ficou muito boa. Não está simétrica aqui em relação a esta parte da sala. Mas bem, depois eventualmente tenho de fazer aqui outras coisas. Ou então não. Isto aqui é um projeto que, vamos ser sinceros, daqui a quando tivermos farms melhores, a gente raramente vai voltar cá. Mas bem. Entretanto, também já consegui aqui alguma teia. Ainda estou aqui a apanhar alguma. Claro que eu não me tenho concentrado muito nisso. Mas bem, vou então mostrar-vos o sistema que eu fiz ali. Bem, começamos então aqui na zona da matança. Os mobs vão estar aqui por cima destes choppers. Depois os itens que eles droparem... Aí, o girassol parecia um creeper. Os itens que eles droparem vêm aqui para este baú. E vocês estão a ver que os itens vão ser logo automaticamente expulsos. Este aqui é o mesmo sistema de expulsar itens que eu fiz no último episódio. Portanto, ainda vos vou mostrar. Os itens vêm por aqui. Vêm por esta corrente de água. Vêm. Chegam ali, tem ali um mini elevador de água para fazer com que os itens entrem ali nos hoppers. Eu podia ter feito uma corrente de água aqui ao lado deste topper aqui mais em baixo e eventualmente os itens entrar todos aqui nos hoppers na mesma, mas eu tinha que alinhar os itens com os baús do end ou com bolos, então eu não queria estar a craftar isso e ia demorar algum tempo. Então eu só pus aqui uns hoppers que eu ainda tinha e os itens acabam por entrar aqui nestes funis e vão então atravessando aqui esta corrente de funis até entrar nos seus respectivos baús. Esse sistema de sorting, que é um sistema universal, vocês já viram isto aqui, muito simples, mas muito eficiente. E basicamente é isso. Aqui o sistema de itens, de organização de itens, está concluído. Ok, com parte dos baús feita, podemos avançar para o próximo passo. Eu logo quando comecei este projeto aqui... olha ali um creeper malandro. Eu logo quando comecei este projeto aqui, eu falei em derreter os itens de ouro para transformar as pepitas e tudo mais. Mas, opa, eu sinceramente, pelo trabalho que vai dar, eu acho que não... Onde é que ele anda? Então decidiram avançar com essa ideia. Eu agora quero começar a pôr isto aqui um pouco mais bonito. E eu falei-vos então na terracota cinzenta. Eu preciso de alguma terracota. Eu já sei onde é que é um dos biomas de terracota. Porque eu, naquela vez que eu fui explorar o oceano, nós descobrimos um bioma. Então vou levar aqui este beacon aqui, basta o nível. Vou levar aqui também alguns ferros e vou minar só um pouco de terracota. Não vai ser preciso assim tanto. Estamos a chegar aqui ao bioma de mesa. E está na altura de minar aqui um pouco de terracota. Não vai ser assim preciso tanto, mas bem, eu vou levar um pouco. Posso precisar em futuros projetos. Meus amigos, de volta aqui à base. Tenho aqui alguma terracota. Também tenho aqui alguns sacos de tinta. Vamos transformar isto aqui em corante. Depois em corante cinzento. E vamos fazer então aqui uns bloquinhos. Não é preciso muitos. O que eu quero não é cinzento, é oceano. Agora sim, podemos craftar aqui oceano. E é isto aqui mesmo que eu quero, ciano. Ah, agora sim, é aqui este cinzentinho. O que é que este bloco tem a ver aqui com esta cor? Mas pronto, nós compreendemos que é... Mas bem, é este oceano então que eu queria. Vamos fazer aqui mais uns blocos. E quero começar então a colocá-los aqui e ver se isto realmente fica bom. Bem, meus amigos, passaram-se aqui algumas horas. Eu estive a trabalhar aqui bastante. Eu decidi fazer tudo. E mostro-vos então aqui o resultado final. Não! Não! Calma lá. E mostro-vos aqui o resultado final de uma vez. Em vez de estar a fazer vários cortes, a mostrar os progressos. Eu acho que assim vai ser um bocadinho melhor. Só me falta então colocar aqui o aldeão. E está aqui a zona do laboratório terminada. Vá, vai para a caminha. E exatamente, ele é inteligente. Vou colocar então aqui uma plantinha e vou mostrar-vos o que eu estive a fazer durante estas horas. E é isto. O laboratório está oficialmente concluído. Eu não vou estar a trabalhar muito mais aqui. E está ainda este bug da chuva bem irritante. Infelizmente é de dia. Mas bem, eu vou então mostrar-vos. Coloquei então aqui a terracota. Vocês disseram muito para utilizar aqui estas varetas doente. Bastão doente. E então eu decidi fazer assim um padrão bem simples. É assim, eu não vou estar a pôr muito mais pormenores aqui. Este projeto aqui eu quero terminar e quero passar para outra. Quero começar a fazer outros projetos. Então fiz aqui uma decoração assim bem simples, mas eu acho que ficou bem bonita. Então vamos começar aqui pela zona da matança. Temos então aqui esta borda de terracota ciana à volta aqui do laboratório todo.
Depois temos aqui a zona da matança, estão aqui alguns esqueletos, vou matá-los. Os itens são então sugados pelos funis e eu recebo a experiência. E pronto, basicamente é isto. Muito simples aqui a zona da matança. Depois temos aqui um quadro, aqui o meu quadro favorito, para quem não sabe, aqui do Porquinho. Muito bonito, muito bonito. Bem, é isto aqui, a zona da matança, hein? Bem simples. Depois aqui temos então a área aqui dos zombies e também a dos esqueletos. Isto aqui eu não mexi, só coloquei então esta borda também de terracota no chão. E para não nascer mobs coloquei aqui a carpete. Muitos de vocês disseram também para usar aqui vidro do chão, mas eu gosto aqui do ambiente, fica assim. Certamente não se parece muito com o laboratório, mas fica o laboratório, eu não sei. Fica o laboratório, pronto, fica assim o nome. Se parece muito com o laboratório, é pá, mais ou menos, depende da imaginação de cada um, né? Então depois temos aqui esta zona, esta parede, também está aqui muito simples, mas com os quadros e com umas plantas, fica aqui um efeito bonito, eu acho que serve perfeitamente para o que eu quero. Depois temos aqui a zona de acatamentos, temos aqui a mesa de acatamentos, a bigorna, aqui o baú do Ant e também aqui a mob para tirar os encantamentos. Depois passamos mais para aqui, mais aqui um corredor, isso é muita coisa aqui, bem simples, onde vai ter então ali o portal. Eu quando fiz logo aqui o portal, este caminho era 3 de largura, neste momento é só 2, depois vou ter que diminuir aqui o portal para que isto fique um bocadinho mais bonito. E bem, muito basicamente é isto. Epá, eu sinceramente gostei da decoração, ficou bem simples, mas eu gosto. Eu gosto destas decorações simples, como por exemplo eu fiz lá na farm dos creepers, aquela salinha. Eu gosto das paredes lisinhas, com pouca coisa, mas fica bonito, na minha opinião. E bem, é isto. Depois passamos aqui para a zona aqui de baixo, onde eu coloquei então o aldeão, como vocês estavam a ver. E já agora acabo de fazer isto aqui e começamos já a falar. Olha, ele está já a dormir. Deixa-me eu dormir. Deixa-me eu dormir para ver se a chuva para, que este bug irritante da chuva a cair aqui através dos blocos. Vamos colocar só aqui a profissão dele, para que ele possa trabalhar. Vamos colocá-la aqui. E bem, tens aqui bastante espaço e eu espero que tu me vendas aqui a carninha podre por uma esmeralda. Um dia deste, ok? Não vai ser ainda hoje. E bem, depois temos então aqui o aldeão que nós vamos utilizá-lo para fazer as trocas e ganhar algumas esmeraldas. Temos aqui o spawner das aranhas e aqui o outro e ali o dos zombies lá em cima. E estou a ver que tem aqui uns bloquinhos para colocar. E então temos então aqui os spawners das aranhas cá em baixo, ali o aldeão. Aqui a zona de armazenagem aqui dos itens todos, já tenho aqui alguns, também não tive ali nenhum tempo a ficar. Depois aqui temos mais uma parede sem nada, também decidi colocar aqui uns quadros. E também aqui esta parede aqui com quadro. Coisas bem simples, a decoração está muito simples, mas está feito. O projeto de laboratório está feito, se parece com um laboratório. Opa, mais ou menos. Só porque é branco. E estamos a mexer aqui com os mobs. Talvez seja um laboratório, talvez não. Mas fica então este projeto do laboratório concluído. E eu fiquei bem satisfeito. Vejam só, como estava antes, logo quando descobri isto aqui e agora. Está aqui uma mudança radical, muito bonita. Mas é isto, meus amigos. Este aqui é o projeto do laboratório. Eventualmente vocês vão me ver aqui uma vez ou outra. Mas eu vou dar este projeto então como concluído. E vamos passar para outra. Temos muitos projetos pela frente. E este aqui já não nos vai empatar mais. Bem, agora com o projeto do laboratório concluído, eu quero dar asas a outros projetos. E para isso vou precisar de alguns recursos. E eu fui ao Nether. Eu fui apanhar algum negrito e também algum basalto. E este aqui foi o resultado final. Consegui aqui uma caixa de shulker com negrito, outra com negrito, outra com negrito, faz 3 e depois 4 no meio disto tudo. Depois também consegui aqui duas com basalto. E depois também tenho aqui outra caixa com vidro e com algum corante que também vai ser necessário. E bem, para este próximo projeto eu só preciso de mais um tipo de bloco e é o bloco de mel. E até tenho aqui estes estas colmeias cheias de mel. E bem, eu quero apanhar aqui este mel todo. Eu ainda nunca fiz isso, eu não tenho certeza como é que se faz. Eu acho que eu preciso aqui de umas garrafinhas. Eu já tenho então aqui algum vidro, vamos craftar aqui as garrafas. E eu acho que é só carregar com o botão direito, mas eu quero ver. Ok, é. É isso mesmo, mas as abelhas vão ficar zangadas comigo. Então, eu... Lá vê elas. Eu trouxe aqui algumas fogueiras comigo e vamos tentar remover dali o mel em segurança. Olha aqui este aldeão. Tu agora estás aqui sozinho para sempre, né? Decidiste vir no portal. E as abelhas estão todas zangadas comigo. Então vamos fazer assim. Vou aqui muito rapidamente e vamos tentar spamar aqui o botão direito. Não, elas vêm. Fujam. Vamos fugir aqui um bocadinho, vamos dormir.
Enquanto a Trent fica de dia, elas vão-me perdoar. Ou então elas podem vir todas atrás de mim. E eu vou voar até ali e consigo roubar ainda mais um pouco. Vamos craftar aqui os blocos. Temos que fazer então aqui na crafting table 2x2. Isto aqui só me deu 8 blocos. Eu vou precisar de mais mel do que eu estava à espera. E então eu vou ter que fazer isto aqui de maneira um pouco diferente. Como é que eu posso fazer? Aranha, tu não me faças mal. Eu vou ter que fazer isto aqui de uma maneira um pouco diferente. Só quero fazer aqui um teste. Vamos colocar aqui uma fogueira. Aqui por baixo. Porque elas vão se acalmar aqui com o fumo. Mas eu acho que elas só não se vão chatear com o primeiro bloco. Que é o remover. Vamos lá testar aqui. Com este primeiro bloco. Ok, uma nova proeza o abelhudo. Este primeiro bloco elas não se chatearam comigo. E aqui o segundo. Também não. Se eu colocar aqui estas fogueiras todas debaixo desta camada grande de colmeias, será que elas não se foram chatear comigo? Ok, vamos então testar aqui se isto realmente dá-nos aqui a segurança necessária para tirar isto aqui sem que elas fiquem sangradas comigo. Eu acho que sim. Eu acho que elas não estão a ficar chateadas. Aqui as abelhas saem sempre por este buraquinho da frente. Ou há alguma chance delas sair aqui pela parte de trás? É porque se elas tirem sempre pela frente, eu posso fazer simplesmente aqui uma pequena casa para elas. E elas assim já não vão atacar. Bem, há dois episódios atrás, quando eu fiz esta plataforma aqui em cima, sobrou muito vidro azul. Eu tenho aqui muito vidro, então eu vou usar este vidro para fazer então uma pequena estufa. Para que elas se mantenham lá dentro enquanto eu roubo o mel delas. E vamos lá ver se funciona. Agora que elas têm aqui uma pequena casinha, vamos pescá-las. Eu tenho aqui este baú doente. E tenho aqui algumas cordas. Vamos tentar apanhar todas as abelhas que estão fora aqui da cerca. Vem, elas querem voltar, mas elas não conseguem entrar. Portanto, isto aqui provavelmente vai funcionar. Vem cá, senhora abelhinha. Eu acho que agora estamos aqui seguros para fazer o primeiro teste. Carregar com o botão direito. E ver se alguma das abelhas foge. Eu acho que não. Eu acho que isto aqui vai funcionar. E é isso mesmo. Está a funcionar muito bem. Temos então aqui uma farm de mel. Eu sei que também há uma medalha de atirar-me para cima de um bloco de mel. Vamos lá ver. Hehe, situação pegajosa. E agora, para que as nossas queridas abelhas fiquem mais contentes, e vocês sabem muito bem que uma abelha contente é uma abelha mais produtiva, então vai produzir bem mais mel. Então eu vou buscar muitas flores. Tenho aqui 16, tenho aqui mais 10. E eu tenho muito mais flores lá na minha farm de flores. Eu vou buscar. Estou aqui a tornar-me um apicultor de sucesso. Agora, primeiro de tudo, eu quero aprender a fazer. Eu ainda não sei fazer as colmeias personalizadas. Ok, preciso fazer então transformar isto aqui em madeira. E vamos fazer então aqui algumas colmeias. Eu tenho andado a reproduzir aqui as abelhas e elas já são bastantes. Até ainda está aqui algum pouco de mel. Bem, tenho que craftar aqui mais um pouco. Eu, entretanto, também coloquei aqui um aldeão e pus ele a vender aqui as setas. Porquê? Como eu tenho aqui esta farm de árvores, aqui as folhas dão muitos paus. E então eu tenho andado a vender aqui alguns paus aqui a este aldeão. E estou a ganhar aqui uma esmeralda. Já tenho aqui 22 e isso é para crescer. Assim não se desperdiça nada aqui no mapa do lixo. Eu sempre vos disse, aqui é mapa de reciclar. Bem, agora vamos fazer aqui uma mesa de trabalho. E vou fazer então aqui mais umas quantas colmeias artificiais. E já tenho aqui 24. Agora vou colocar aqui acima. Eu sei que não vai fazer muita diferença estar a colocar estas colmeias artificiais quando tenho aqui muitas colmeias que ainda não sequer estão cheias. Mas como eu estou a reproduzir tantas abelhas, já elas eventualmente vão ficar sem casa. E assim já vou ter aqui uma casinha nestas colmeias artificiais. Bem, meus amigos, tenho aqui cerca de 330 abelhas. Isto aqui de ser um apicultor mestre dá trabalho. Vejam só aqui a quantidade delas. Elas custam-se a mexer, está aqui um lago tremendo. E elas estão todas irritadas comigo. Eu acabei de apanhar aqui, recolher aqui este mel todo. E bem, isto aqui é um processo mesmo lento. Eu só tenho aqui cerca de 3 stacks e meia. E entretanto também já consegui aqui algumas esmeraldas com o aldeão. E bem, agora as abelhas estão-se a acalmar. E eu pensei que isto aqui rendia mais um pouco do que rende. Isto aqui realmente é um processo lento. Eu estou aqui já algumas horinhas já a ficar e vou apanhando aqui o mel e tudo mais. Agora já não vou mais reproduzir elas porque isto aqui está aqui um lag tremendo. Mas é isso, meus amigos. Vamos ficar por aqui. O próximo episódio vai ser um episódio diferente. Diferente. Se tudo correr bem, se a profecia estiver correta, vai acontecer algo que eu já estou à espera há muito tempo. Há muito tempo mesmo. E é isso. Vocês só têm que esperar para ver. Muito obrigado a todos que têm assistido o canal. Muito obrigado pelos gostos. Muito obrigado mesmo. E é isso, meus amigos. Eu espero que tenham gostado.
e a gente faz a próxima. Tchau!